o SAMU tem como ser da vida? E Todo aí, mundo meu for mano, participar, vai tudo no bom? mínimo Caralho, um. Todo mundo for caminhão! participar. E aí, mano, beleza, caralho? Os caras, Todo mundo é, no mínimo tô um. de baldeira. Volta aí, tio. Relaxa, vai no Aqui número 1 um, assim. Aí, no uma número 1, nada tá no consertando mundo, o aí. carro. Pena, cara. E aí, Sérgio? Caralho. Opa! Caralho! Tô só no carro em outro lugar aí, nos trâmites, Tô no trâmite, hein, caralho. Se for lutar, entra lá. Vou enfiar o cacetete em todo mundo. Ah, enfiar 12 no cu, caralho. Tá maluco, caralho? Pega minha marreta. Enfiar o cacetete. Alguém, algum de vocês aqui vai lutar? Eu vou lutar, mano. Eu vou lutar. Só no trâmite, caralho. Deixa eu mijar em você, Ô, Serjão, que você... Qual que é o barulho da onça? Me faz um favor. Qual que é o barulho? Qual que é o barulho da onça, Serjão? Ó, aqui é esquiva, meu irmão. Aqui é só esquiva. Ó. Vai, vamos ver se você sabe esquivar, então. Vai, vai. Não, sem empurrar, sem empurrar, sem empurrar. Ué, você não é só esquiva? Não, mas é só esquiva só, porra. Sem empurrada. Pode dar o dinheiro aí já, mano. Chega aí. Pode dar o dinheiro aí já. Não, relaxa, fica lá. Vou pegar um de cada vez. Vai, o cara aqui já tá aquecendo já. Deixa o Nilpão. O senhor de preto. Senhor de preto. Vai lutar? Ô, Zóia. Vou lutar. Vai lá com o pessoal ali no. Esse braço de frango aí, rapaz. Qual é a minha respeito, rapaz? Vai perder pra mim, seu Zolibildo. Os caras são o último, hein? Os caras são o último a lutar. Não, para de falar aí, para de falar aí. Tem mais alguém que tá vindo aí? Alguém conhece algum amigo que tá vindo? Quase que são igual eu aí, velho. Show de preto, entra ali com os outros lutadores. Eu só vou assistir só assim. Ah, senhor, não tá não. Mano, tava me enganando, pô. Ai, cidadão, não adianta treinar não, tio. Tá vendo que esses dois braços aqui, É, ó, meu, vou irmão? Dar um murro em um, hein? Vou parar com essa porra. Vai tomar só uma, hein? Esse daqui e esse daqui vai tomar uma porrada só e vai morrer. Vai, não, tem é bom, ruim. Como é que é? E aí, cidadão, você vai ficar puxando a arma assim, mano? Que ofício. Não, pô, tô te zoando, relaxa aí, pô. Ah, tá, mano. Ó, presta atenção, deixa eu falar. Não é permitido usar essa vai arma ser aqui, revistado, não, vai ser revistado todo mundo. Quem tiver com aquele negócio de colocar na mão a soco em inglês vai ser tirado também. Qualquer trapaça vai ser desclassificado, entendeu? Agora vou chamar um por vez aí pra vir fazer o pagamento. Ô, 144, eu já te fiz isso já, pô. Eu não vi o que você tá falando. Não, eu te mandei o dinheiro já, amor. Ei, carai. Cheguei aqui, galera, voltei. E aí, galera. Tá chegando mais um ali. Fica aí dentro. Só sai quando eu chamar. E aí, galera, como é que tá a porrada aqui? Cabelo preto. Pode começar a bater já, pode começar a bater já. Que isso, mano? Ô, que isso, mano? Vai bater já. Não. Para. Já me meio. Aí perdeu vida, hein? Relaxa, pensa muito. Fica aí dentro, fica lá dentro. Fica aí. Cara. Não chama não, caralho. Deixa eu mijar em você, Gabriel, você vai lutar, Gabriel. Cadê o Samu? Me cura ali, Samu. Vai lutar. Tá mirando o zóio, meu irmão. Quero lutar, mas quero lutar. Entra lá, todo mundo. Para de sair, velho. Você tá trolando, mano. Um formiguinho no pé, porra. Na hora que for lutar, vai entrar na ambulância. Ô, Tanhão. Valeu, mano. Você tá aqui também, velho. Ah, lógico, você acha que eu vou perder desafio essa luta, porra? Caralho. Eu uso aqui. Spinning Splendid. Pode falar. Espiro. Explosão. Pô, tá parecendo a Vera Verão nessa porra. De preto, vem comigo aqui, por favor. Aí, galera. Viu o dinheiro aí. 2.000 ainda. Malacói. Ué, nosso que está no céu. Aí, nós combinou, né? Pô, o menino aqui não pode lutar não, porque tá de capacete. Vai pro número 2 ali, número 2. Quem pagou o número 2. Pô, tem capacete, pô. Vamos tirar o capacete, cara. Para de falar.
Vai número 2, você que pagou aqui. Vou pro 2, hein? Vou pro número 2 aqui pra poder. Já pagou já. Tá, agora vem o de cabelo longo aí, ó. Porra, já paguei, então vou pra cá. Faz o pagamento. E aí, cabelo verde? O que você tá reparando verde aí, filho? O cabelo reparando verde. Reparando a tampa, mano. Reparando a tampa, conhece? O cabelo verde, mano, chega aí, tá tio. Trolando, velho. A do teu cu? Reparando a tampa. A tampa. Cabelo verde. Você tá surdo, cabelo tampa, verde. Pô. É, cabelo verde. A teu cu, né, essas porra. Tá entra lá, número 2. Olé, tio. Ó, todo mundo tá pagando 1.000, mano. Vai ser menos a premiação. Se você agora, cabelo verde. E cabelo verde? Ah, vai mano, falar não, tio? Tipo um boss, é, mano. Você é tipo um boss, hein? Você é tipo um boss, hein? Pelo menos, meu irmão. Ei, parceiro. Ó, onde você atingiu esse cabelo seu aí, mano? Miau, rau! É o Ziganzão, hein, Ganai? Spinning Splendid. Spinning Hall, mano. Marcou de combatador de novo. Aí, todo mundo morreu. É verdade, eu tô até vendo. Samu, me cura aí, me cura aí. Samu, me cura aí, me cura aí. Não é assim que funciona não, meu amigo. É, 2.000 aí. Deixa pro número 2, vai ser assim que eu ajudei pra poder comprar sua casa própria, hein. Ô, cabelo verde que tá com o Taser. Ajudei. Cabelo verde. É verdade, no momento. Bayer terno. Gabriel. Só vou meter porrada nesse filho da puta, velho. Mexeu comigo. Ô, cabelo verde, tá me ouvindo aí, mano? Você é maluco, né, aí? Levanta o cara ali dentro, Samu. Mexeu comigo. Você é maluco? Tá me ouvindo aí, cabelo verde? Tá olhando pra mim. Manda aí, Gabriel. E aí, cabelo verde? Vai falar não, carai? Eu tô sem dinheiro aqui, mano. Eu já tô perguntando como é que você atingiu esse cabelo aí. Uma ajuda aí pra premiação, porque a premiação vai ficar pouco. Como é que você atingiu esse cabelo aí? O quê? Como é que você atingiu? Deixou verde esse cabelo? Galera, vou sacar aquela grana e salvar. Matador de insanos. Pela verdade, não minto. E com fé no Pai Eterno, sempre aqui estou, vou estar. Tô aí firme para o meu berrante tocar. Aí você tá de palhaçada, velho. Aqui tem coragem. É pra que falar isso não. Devido a algum guarda do meio ambiente. Já começou aí? As autoridades do Ibama. Porra, já tomei a porrada. Deixa-se uma má impressão, né? Mas. Para. É o de verde, é o de verde. Atire. Agora vai tomar tiro também, filha da puta. Eita porra. Vai participar, vai participar. Ah, qual é o Samu? Ô Samu. Dá uma vida aqui, ó. O cara de moto, aí. Para de trollar aí. Destrola aí, galera. Chega o 42, tá bom, mano. Porra, já me deu jogar 30 boa vezes já, mano. Vai participar. Porra, tá... É, ô, o cara tava te arrastando aí, mano. Pô, já ficou de noite, já, velho. Vamos pouca vida, os cara que entra aí, velho. Os cara que entra aí fazendo graça, pode prender. Cadê o zonho, galera? Quem que é o zonho aqui, galera? Fazer os trâmites aí. Pô, já tomei uma porrada já, velho. Isso aí é desvantagem. Trâmite, garai. Para de falar, filho, já mano. Já tô com metade da vida. Para de falar, vou deixar o cara que foi pegar o dinheiro pra também vai entrar nesse evento aí? Uai. Ô, vou fazer o seguinte aí, ó. Vamos dividir aí, ó. Aí, vai. Não, relaxa. Se for pra entrar, tem que falar com aquele maluco ali, ó. Fica ali dentro, velho. Cara, parece que tem fogo no cu, galera. Tem alguém querendo lutar aí ainda? Esse cara aí de branco aí, velho, mete a porrada nesse cara, mano. Pô, espera um pouquinho aí, galera. Antes de começar a esperar... Pega ele no cantinho, pega ele no cantinho. Não, se falar que eu posso matar ele, eu mato, filho. Ô, galera, para de bater barulho. Aí, Zé. Aí, tá. Tô aquecendo, tá bom, né, pô. Para de trollar, seus arrombados. Tá vindo dois caras que foi no banco ali. Vamos fumar aqui, garai. Vamos ficar maluquinha, tá fazendo dupla ali, ó. Mano, se alguém... Vou avisar aqui, ó. Tá fazendo dupla, pô. Se alguém... Se alguém me bater, eu vou matar, hein. Eu tô logo avisando. Você tá muito doido. Fala muito. Tô ligado. Ó, olha aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 5 viados.
Eita, pô. Ô, Zé Luiriguinha, era aí. Ô, cabelinho. Onde? Cabelinho, quanto que você já comprei tem ainda, galera? Comprei um zap aqui, caralho. Tá bom. Eu com 8. Ah, esse trâmite. 8 mil? Deixa eu mijar. Aí, mano. Sim, caralho. Tô achando que aquele cara tá organizando o evento, tá querendo ficar com 2 mil. Dois que deu 2 mil. Quero ser camisinha. Quanto que você tem aí que eu não entendi? 8.700 na... Ô galera, galera, cala a boca aí, cala a boca aí, galera, cala a boca aí, cala a boca aí. Caralho, tá brincando com os olhos, caralho, tá achando que é brincadeira, caralho. Quanto que é, mano? Acho que é 2 mil pra entrar, mas se tiver sobrando aí pra aumentar a premiação... Mas quanto que você já tem aí, mano? Posso observar? Eu tenho 8 mil. Tem 6 participantes. Cara, ele é pilantra, tá? 4 deles deram 1.000, 2 deles deram 2. Tem um maluco aí que tá querendo entrar, tem um maluco aí que tá querendo entrar. Não, fala pra ele vir aqui, mano. Ô, Zoi, pega a marreta pros caras lá. Pega a jaqueta, vem cá. Aí, galera, premiação aumentou. Fala pra eles aí quanto que é a premiação. Quanto é que é? Ó, até agora nós estamos com 45 mil aqui. Aí sim, hein? Caralho, a premiação aumentou, hein, caralho? Aí, caralho. 45 mil, cara. É, disso que eu tô falando, caralho. Ih! Tá, para de falar isso. Fala aqui da jaqueta. Ô, da jaqueta. Quanto é que é a parada aí? 2 mil pra entrar, 2 mil. Ih, premiação de 45. Já vou. Porra, mano! Mascada, porra, tô sem aqui. Na moral, velho. Te dá um chão. Demorou. Vou deixar você na próxima, eles vão começar a entrar na outra fase. Vai lá, Gabriel, vai lá dentro. Não, quero lutar não, quero só assistir. Vai. Eu vou ser o último, hein? Tá me soldando, aí, eu não sou de aço não. Pô, o Salim tá soldando, cara? Entra aí, 42, caralho. Que viagem, mano, cara, tem soldando, tá ligado? Porra, ó, agora eu vou falar aqui, ó. Quem é que vai participar? Se sair fora do bagulho, já tem direito de dar porrada. Volta pra casa pra morrer. Isso aí, pô. Eu só vou todo mundo, todo mundo sobe aqui. Todo mundo sobe aí. Sobe aí, Gabriel. Esse cara de branco fica saindo toda hora. Sobe aí, Gabriel. Quem sair aqui agora, eu vou matar, hein. Cai no ninho. Cala a boca, pô. É que bancada. Para de sair aí, galera. Usa aí, xinga os caras aí, hein. Ó, presta atenção, vai começar a... Presta atenção. Samu, fica dentro do carro aí. Presta atenção. Samu vai ficar quietinho aí, cara. Fica dentro do carro. Fica quietinho, não te mata, hein. Todo mundo que for lutar vai entrar pra curar a vida. Fica dentro do carro lá. Fica quietinho, não te mata, hein. Te mata. Como é que é, amor? Os dois primeiros participantes. Fica quietinho, não te mata. Chiu. Vai ser o cabeludo pro lado esquerdo, antes direito o seu, e o de camisa amarela pro outro lado. Ó, galera, antes de começar, vamos fazer uma oração. Todo mundo com a mão pra cima. Eu? Todo mundo com a mão pra cima. Fica, existe, Samu, caralho, fica parado, existe. Caralho. Vai pra arquibancada, mano. Ô, da moto. Se não for participar, se afasta aí, por favor. Ô, de amarelo, quer se curar? Entra na... Pode acabar levando um soco aí sem querer, eu não vou poder fazer nada aqui. Mano, é só quem for lutar, fica quietinho aí. É no outro, caralho. Só quem for lutar, quando vocês forem lutar. É só agora que vocês forem lutar. É só entrar e sair. Você é um bando de retardado, não consegue nem fazer uma luta direito, meu. Não, velho, você fica trollando, mano. Eu, pra mim, aqui. O cara não sabe fazer o bagulho sério, fica zoando aí, mano. Todo mundo lá dentro, todo mundo lá dentro. É melhor vocês se afastarem aí pra ele poder receber, né? Ô, cabelinho amarrado, é aqui a cabelinha amarrada. Entra lá. Beleza, eu tenho que me rilar também que eu tô. O cara chamou nós dois, tem que ficar aqui, ó. Ô, PM, vem aqui revistar os dois primeiros participantes. Caralho, já sou ele tá roubando. Corre. Será que eu já vou morrer de início, pô? Corre, mano. Tem pilo, porra, tem PM trabalhando, pô. Tem porra nenhuma. Aí, cancelou. Bora. Beleza. Mais se eles acabar, vai dar merda. Eu... Não, pô. Não tem PM trabalhando. Gabriel, só o Gabriel da PC lá e falar pra eles parar, velho. Revistou os dois? Já revistei os dois, eles estão. Tá, sai do meio da luta aí no bagulho. Ih, caralho, vai começar a luta, galera. Onde ficam os lutadores lá, ó. Tá, desculpa, vai ganhar, caralho. Zóio vai ganhar. Manda o cara pra lá. Samu, vai lá pra lá. Você vai pra arquibancada, caralho. Marreta. Matou o cara ali, caralho.
Porra, mano, pera aí, velho. Ó, os dois vêm aqui na frente. Aqui na frente, os dois vão lutar. Zóio. Fica um desse lado aqui e o outro do outro. Ih, caralho, vou matar ele. Bora lá, velho. Tira esse carro daqui, pô. E aí, meu filho, vamos. Chegou a denúncia aí. Vai, Zóio. Ó, vocês já sabem as regras. Cadê o Alex? Qualquer trapaça vai ser desclassificado. Beleza. Entendeu? Olá, três. Aqui, todo mundo se cumprimenta com o B. Se cumprimenta com o B aqui, volta pro lugar. Vai começar. Vai que vai dar. Do... Volta pros lugares. Ih, caralho, vai ser só sobrar. Quando eu abaixar a mão, vai começar. Quando eu abaixar a mão, vai começar. Marreta, marreta. Aposto, peraí, pira no zóio. Sem pira no zóio, meu pulo. Eu aposto que um deles vai ganhar. Careca dá um pulo pra trás e o cabeludo também. Zóio vai ganhar, hein, garai. Dá um pulo. Quem vai ganhar a marreta. Dá um pulo aí, ô, de amarelo. Sem pila, ô, zóio. Tu tá apostando em você, hein, zóio. Vai. Todo mundo em você, hein, zóio. Abaixa a mão, tá valendo, hein. Zóio, aposto uma marreta em você. Ai, caralho. Vai. Ó o suco, cara. Vai, marreta. Pipoco, pega. Nossa, já morri, velho. Que isso? Aê, já caiu. Que é isso, velho? Aê, galera. Pô, eu quero outra revista desse cara aí, velho. Ele tá estranho. Aqui, ó, quem for perdendo, poxa, vai pro feio. Vai pra que bancada quem for perdendo, hein? Aí, galera, tô aqui na luta. Manda um salve pro helicóptero aí, galera. E aí, helicóptero. Gabriel. O Zóio ganhou, Gabriel. Galera. Porra, eu escorreguei, ah, cara. Nem valeu, cara. Desafio aqui, caralho. Vou ficar aqui, vou ficar aqui. Como que é, mano? Todos os PN. Foi bom, PN tava aqui. O... Ô, Samu, Samu. Cumprimenta aí com o B, os dois. Ô, Samu, me cura aí, mano. Tomei um tapão. Aí, vai te cumprimentar ou não? Ih, rivalidade, é rivalidade. Vem aqui na frente, vem aqui na frente. Tô sentindo uma rivalidade meio forte aí. Dá um beijo de língua bem gostoso, vai. Dá um beijo de língua. Valeu. Dá um pulo aí, cada um dá um pulo. E caralho, pula aí, o desafio de pular, caralho. Olha o Milton ali atrás. Foi mal. Ô, Marri. Todo mundo pro seu canto, quando eu abaixar a mão tá valendo. Vai mais pra lá, de verde. Olha o soco, caralho. Abaixa a mão, tá valendo. Cabelo verde. Vai, caralho, olha o soco. Caramba, na boca já. Ô, mas esse cabelo verde. Tá cagando o dente aí. Olha, caralho. Que isso? Ó, a reação. Ô, louco, tio. Aí sim. Gente, já bateu até no juiz, cara. Eita, porra. Esse aí é mal, hein, velho. Vem, galera. Cadê o outro? Matou o juiz desclassificado, hein. O cara bateu até no juiz. Foi sem querer. Matou o juiz desclassificado, hein. Isso aí, cabelo verde. Tá indo bem. Vou te quebrar, mas... Tá. Eu não vou nem ver o soco inglês. Tá desclassificado. Cumprimentei. Cadê o Alex? Policial aí, caralho. O policial aí atrás, caralho. Ah, mano, cadê o Alex? Se cumprimenta aí. Aí, eu quero ver a porrada desse Emerson. Pera aí que eu ia lutar também. Falta eu. Tá, fica de boa aí. Aí, jaqueta preta. Na hora que eu abaixar a mão, tá valendo. Não, pode sim, eu tô... Spinner blending, tá ligado, meu? Eita, porra! O cara foi pulando aí, velho. Eita, mano. Uma criança brigando. Eita, porra! Aí, briga! Ih, tomou no baço! É o desafio! Ih, caiu! Deitou maluco! Que é isso? Cabelo branco aí, desgramado. Isso, agora eu vou pegar você, ô Coringa, caralho. Chutou meu coco. Me respeita. Quem não tá lutando, fica aí. Quem é o cara que queria lutar e que não conseguiu chegar? Quem não tá lutando, fica aqui. Esse daqui. Foi o policial aqui, caralho. Esse daqui. Ô, foi mal. Desculpa. Ô, cadê o Alec, mano? Vem o policial e o cara que acabou de pagar aqui, ó. Fica um de cada lado, Policial deve ter colete, hein? Não interessa, esse soco não tem nada a ver. Não era eu, cara, eu contra o policial? Aqui,
Não, não. Agora é eu contra o policial, não? É você contra o cara de óculos aí, ó. Ó, todo mundo se cumprimenta aqui. Não. Fica de boa aí, você. Fica aí, os dois carecas pra lá. Vai, bora. Se cumprimenta aí, policial. Vai, ó, de branco, de branco. Dá licença aí da... Pera aí, velho. Esse careca aqui tá aqui, mano. Esse careca daí, velho. Sai daí, Alex. Vai, vê se cumprimenta. Cara, ô Hamilton, ô Hamilton, por que, que o senhor não tá fazendo stream de novo? Dá um pulo, dá um pulo. Esse aqui, capitão. Dá um pulo, Hamilton. 137, dá um pulo. Ô Hamilton. Hamilton, pô, Hamilton. Dá um pulo. Aí galera, quem quer cortar a cabeça, sabe aí quem quer cortar a cabeça. Revanche, o cara ficou teleportando, hein, mano. Vera Verão derrubou o policial, é isso aí, tio. Tá envergonhando a corporação aí, pô. Gabriel, não, Gabriel, cara, cara tá teleportando. Tem que exonerar, hein, tem que exonerar. Capitão Hamilton, desce aí. Tem que exonerar esse cara aí. E o capitão morreu, capitão Hamilton morreu. Tem que exonerar esse cara aí. Ó, você acabou de lutar, vai lá pro número 3 ali. O cara de branco tá correndo. Tá na linha esse cara aí, tá louco. Quando eu abaixar a mão tá valendo, hein? Quando eu abaixar a mão tá valendo. Ah, mano, deu mó lag com o moleque ali, velho. O cara ficou tomando porção, velho. Caralho. Eita porra! Eita, lá, Capitão Hamilton desceu! Capitão Hamilton! Eita! Aê! Empate! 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 Vai de novo! Vai de novo! Capitão Hamilton vai ao Salvador! Capitão Hamilton vai ao Salvador! Qual é essa mão? Qual é essa mão? Deixa eu subir em cima também, cara. Quando abaixar a mão vai estar valendo de novo, hein? Tô ouvindo, caralho. Eita! Milton, meu salvador. Capitão Milton, meu salvador. Tá me devendo. Levanta o cara aqui, Samu. Calma aí, Berranteiro. Calma aí, garai. Quando eu abaixar a mão, vai tá valendo. 3, 2. Pô, esses caras tão trolando, velho. Sai daí, pô. Vocês são parados, de doente? 3. Respeita o bagulho aí, cara. Fica parado aí, meu. Qual é? Ô, louco. Viu a tática? Você viu a tática? Já, mano. Que é isso, mano? Não valeu. Tomou uma porrada e caiu, filho. Quem vai querer? Aqui, cumprindo o desafio, Everson Zóio Hardcore. Eu perdi pro melhor, ó, o cara tá lá. Bora botar o maluco que eu vou ser, Terninho. Bora. Ali atrás, inglês. De boa. Pode dar uma lutinha ali atrás ali? Vem cá. Tá com soco inglês. Pera aí, eu vou verificar. Se eu encontrar o soco inglês, você tá desclassificado. Olha a tática do cabelo verde, ó. Ah, o cabelo verde tá de colete, tio. Olha lá, ó. Não interessa, colete. Ele tá de colete, meu. Não vale, cara. Ô, qual é? É soco, é na mão. Não interessa ele tá de colete, velho. Mas isso tira metade do soco que eu dou pra ele, cara. Meu Deus. Não deixei nada, velho. Só tá de arma aí, essa porra. Quando abaixar a mão, vai tá valendo. Quando abaixar a mão, vai tá valendo. Tira de você, Everson. 3, 2, 1. Ah, porra! Eita, porra! Tá de rato. Não. Aê, caralho, eu perdi pro campeão, cara. Então, Tá matando todo mundo no soco, velho. Tá matando todo mundo no soco. Não. Tá de hack. Eu tô de hack, é o caralho, diz que não vai pra academia, caralho. Ô, Everson Zói, você tá de hack, Everson Zói. E aí, o Everson foi pra entra no meu computador aqui, caralho.
Eu tô bebendo aqui, é bebida azul, cara. Eu nunca vi. Eu fui na academia. Eu não sei. Você botou ferro no lugar do osso, cara? Aceita. Não, ele já matou três. O cara ali puxou a pistola, velho. Que isso? Eu vou entrar no. Ô, mano, eu vou entrar no Discord, velho. Eu vou entrar na. Faz a melhor de três aí, ó. Não, filho, termina aí, velho. Termina aí. Se vocês quiserem, eu faço até live. Não. Relaxa. Cura lá, onde? Cabelo azul. Cabelo verde. Cura lá. Tá roubado. Se quiser, eu faço até live, mano. Não tô de hack. Ah, tranquilo, pô. Tô perguntando, porque eu nunca vi. Tá de hack, né? Dá nem tempo de revidar. Everson cabuloso. Qual é, Everson? Vai lá, Everson. Mostra pra esses caras aí. Sua mão mundo, de ferro, mundo. Vai lá. Vou cumprir o desafio aqui, caralho. Ah, de cor, cara. Vai, dá licença aí que não tá lutando. Sai daqui de perto de mim, caralho. Cadê o juiz? Abaixar a mão vai tá valendo. 3, 2, 1. O cara tá igual o juiz aí, velho. Ô, louco! Eita, ih, Everson Zoy, perdeu a mágica, caralho! Eita, bota 2v2, agora, aí! Tá, agora quem ganhar acabou, velho! Terceiro! Deixa eu ir! Ih, caralho! Eu tô desmaiado aqui, caralho! Me ajuda! Ô, policial! Fala aí! Arranja! Recupera minha vida aqui, caralho! Entra aí, galera. Me botar na polícia aí, caralho. Não tem como tá botar. Tá tirando o zóio, o Everson Zóio mesmo. Vai curar? Ah, entendi, caralho. Ele não tomou nenhum soco, caralho. Como que vai curar? Tem que ver com algum administrador quando é que vai ter outra whitelist. Vai lá, tio, vai lá, tio. Grande final. Agora é a final. Agora é a final, hein? Vai, Everson, caralho. Eu acredito em você. Abaixar a mão, tá valendo. 3, 2, 1. Vai, Everson, vai, Everson. Cabelo verde, pô. Cabelo verde deu uma porrada, deu outra. Cabelo verde. Não, Everson, olha, caralho. De viada, hein. Tirar uma foto do campeão aqui, tirar uma foto do campeão. Boa, cabelo verde, representou, hein. Representou. Pose de quebrada, pose de quebrada. Pose de quebrada. Parabéns. Eu tô chorando aí, caralho, eu quero uma bebida azul. E tirar uma foto aqui, campeão. Ó, tirar uma foto aí com o Thiago Ventura, hein, mano. Calma aí, Thiago Ventura, calma aí. Thiago Ventura. Oi. Dá o dinheiro pro Thiago Ventura aí, que o Thiago Ventura vai dar um leite de helicóptero comigo, mano. Eita. Aí, sim. Aí, rapaz, agora... Vai ganhar o dinheiro, hein, mano. Ô, velho, roubaram meu caminhão de mecânico lá, hein. Thiago Ventura, vamos lá. Sai daí, velho. Tá ali do lado, mano. Cadê ele? Tá pago aí, tá pago aí, premiação. Uhum. Vamos tirar uma foto do campeão? É isso aí, pessoal. Vamos tirar uma foto do campeão aí, ou não? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, como deixa o like. Ah, ele vai tirar a foto é o caralho, mano. Descer ali na praia. Gabriel. O cabelão verde lá representou a live. Entendeu? Falou.